pra minha saudade uma viola junto da mãe. Silêncio acorda na cidade. Eita, quanto tempo a canção demora no meu peito. Esse rio que passa parece que a melodia encontrou de morar. Esse rio que passa, eita, minha vida se faria depois que eu for. Esse rio que passa, eu tento me dizer que pra viver preciso de cantar. Quem tem coração de descobrir, não aceita cortar cana, é fácil saber. Sonho meu, quando você é pequeno, grande, periférico, sonhar é ser estrela, isso é realidade. Ser branco, ter cabelo bom, é a maior utopia. Olha, tudo faz. Ser mais um eu mesmo. Talvez eu fosse o único a sonhar-se. Essa minha cama, essa cama que está chegando. Existia vários suplicantivos pra ela. Escuridão, sujo, ladrão. Era muito, muito adjetivo que remetia a ela, ao longo da minha infância. Se eu visitando o museu, que desenho dentro de mim. Lembrava que era constantemente bombardeado por ser um negro no manto branco. Cada vez mudou, hoje em dia, a maioria apenas foi maquiada. Quando você é pequeno, tudo é magia. Magia. Se transformar em branco, era um sonho que eu apenas amei. Jovens prejudicados, vistos fugazes, fatigosos, e marinhos que surrealismo em franco e contraste. Poder sair da bola dos direitos de meninas. A examinar o que nos faziam não é daquilo de danás. Floresta cruela, sexo, paz e amor. E o Eta e chamas. O arquivo vivendo o rock and roll. Escutando o mar que bebe no toque, é o jardim da Nova York. Nessa favela que vive no que queija e no que perdiu, a pior do pátio,
Eu estou com papel entregando a Bel, mas não cai hoje. Vocês estão tramando contra mim? Quem ela quer me tirar, irmão? E o mundo, quem você quer? Toma lá e me sabe de onde é. De onde é? Toma aí, lá de mim. No meio de 36, porque minha cara é chinês, faz apenas uma vez, sou mãe madre. Viu, quero que fique em casa, mas ela é fala. Entendi que não importa, né? Faça, ela é só um cinturão que tem. Fiquei com você, você me disse. Qual é o problema? Porque personagem, força, não tem uma mulher que ela não tem. Isso aqui é só qualquer medo para virar presente. Não sabemos ouvir? Para não ficar no prejuízo, o mar é maravilhoso, meu gente. Que carinhosamente, na hora de ter só olhar, não vira braço. Nem conversou, mas sabe que faço tudo de forma intensa. Fala aí o que não pensa pra gerar alguma conversa, para tentar acertar minha pressa, para ver se conheço todos os meus talentos. Já tentando acertar minha pressa, para ver se conheço todos os meus talentos. Estou tentando acertar minha pressa, para ver se conheço todos os meus talentos. Para ele, só eu tá tendo. Peguei meu certificado, não tinha significado para se ver a minha vida, mas não mudar essa vida. Meu pai acha que seria a influência, mas eu tenho uma referência da minha pesquisa de uma praça. Falaram em casa, pedindo em casa, pegaram na praia, fiquei com a farofa. Pra cara, cara, de forma alheia, tive problema, meu produção. Você não. Analisou o meu jogo. Coisas do tipo de tropa, segunda vez na feira do carro, na feira dele, eu vi o que a minha teca sozinha. Sem essa de entrar no mundo na hora do tempo, amigo, se prepara, pronto, não. Até que eu tinha dito que não dava. É verdade, não? Porque nós somos
Criador existente. Não é? Criamos Criador. E não apenas nós criamos muitos pais e nós somos muitos criadores da realidade. Não faz a vida existir criador. Como o homem estava conectado, a gente faz de tudo, coisas um pico maiorais, nós não somos somente animais. Agora, se ficasse sentido, se tratando. Quando? Quem vai fazer uso do microfone também? Aí? Aí não sabe como é. Bom, eu vinha pensando assim. Na verdade, eu não vinha pensando, porque se eu penso logo existe, se eu existo, aí isso se complica. A gente não pode pensar, a gente tem que agir e fazer de conta que está tudo bem. A gente não pode sentir, a gente só tem que agir como máquinas, bichos. Desde que o tempo se abriu e secou toda a água do chão, eu só penso em meu amor, embora ele me deixou sem nem dar explicação. O verde há muito já sumiu, o azul cobre a imensidão. Eu só penso em meu amor, embora ele me deixou sem nem dar explicação. As rugas da terra se mostram, sem destino boa ribação. Eu só penso em meu amor, que foi embora e me deixou sem nem dar explicação. Janelas se abrem, portas se fecham, tudo é desgraça e perdição. E eu só penso em meu amor, que foi